Estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a Neuraci Vasconcelos, que é diretora da Secretaria de Educação e vai dar todos os detalhes para a gente a respeito desse período. Bom dia, Neuraci, seja bem-vinda. Bom dia, eu é que agradeço, né, o convite de vocês e bom dia também aos ouvintes, né, do Grupo RCN. Neuraci, como que está o processo de matrícula na rede municipal de ensino? Então, nós retornamos essa semana do recesso, né, a todo vapor. E a confirmação de matrícula encerrou no dia 20 de dezembro, para aqueles que já estão e desejam continuar na mesma unidade de ensino ou ainda transferir para uma unidade da REM. No entanto, devido a algumas crianças que podem ter ficado de exame, ou alguns pais que perderam o prazo, nós estendemos o prazo ainda até essa semana. Portanto, você mãe, você família que não renovou a matrícula do seu filho, vocês têm ainda essa semana para dirigirem-se à unidade onde as crianças estão matriculadas e para efetuar essa rematrícula. E para alunos novos? Para alunos novos, nós temos as crianças de creche, né, que o ano passado nós tínhamos uma lista de espera de 800 crianças. Para priorizar o atendimento dessas crianças, nós fizemos o recadastramento em novembro e iniciamos o cadastramento para alunos novos e fizemos durante todo o mês de dezembro. Essas crianças que foram recadastradas em novembro e aqueles que fizeram o cadastro em dezembro, nós estaremos encaminhando para a matrícula agora dia 13 de janeiro. Portanto, eu peço às famílias que fiquem atentos ao prazo de matrícula. Depois do dia 13, os pais terão 3 dias úteis para efetuar a matrícula. E principalmente da etapa creche, a partir do momento que o pai não comparece na unidade de ensino para assinar o requerimento de matrícula, o sistema entende que o pai desistiu daquela vaga e automaticamente encaminha outra criança no lugar. Vale lembrar que o cadastro na internet ou mesmo na central de matrícula, ele é uma pré-matrícula. A matrícula ela só se efetiva a partir do momento que a família vai até a unidade de ensino e assina o requerimento de matrícula. Ah, então não é totalmente digital. A pessoa faz a pré-matrícula ali, só que depois tem que comparecer na unidade de ensino. Isso, tem que comparecer na unidade de ensino. Então, a pré-matrícula é uma manifestação do desejo de colocar a criança na escola. Mas para efetivar, isso é também consta em legislação, o pai, a mãe ou o responsável, principalmente são as mães, né, tem que assinar o requerimento de matrícula. Isso para todos os alunos da rede estadual ou só para quem está no CEIS? Da rede municipal, né? Ou da rede municipal, é. Para todos os alunos, inclusive a rematrícula, ela só se efetiva a partir do momento que a família, que o responsável assina o requerimento de matrícula. Então, mesmo que você ache que seu filho está rematriculado, mas se você não assinou o requerimento, você compareça a uma unidade de ensino para assinar esse requerimento. E caso ainda você deseje mudar de unidade de ensino da REM, nós já tivemos um período de cadastramento que foi em dezembro, mas a partir do dia 20 de janeiro nós reiniciaremos esse recadastramento. Porém, agora, antes nós fizemos pela internet ou em todas as unidades de ensino, agora para aqueles que querem mudar de unidade de ensino vai ser somente na central de matrícula e a partir do dia 20 de janeiro. Onde que fica a central de matrículas? A central de matrícula, ela fica ali no final da Paranaíba, né? É, próximo da Lagoa Maior, na rua Alexandre Costa, número 130, esquina com a rua Paranaíba. Na Secretaria de Educação mesmo, né? Na antiga biblioteca municipal ali, né? Isso, ali mesmo. Bom, Neuraci, e em relação a vagas, como que está a questão de vagas disponíveis para esse ano, para a rede municipal de ensino? Vai ser ofertadas muitas vagas ou não? Como que está? Veja bem, nós tivemos, principalmente na lista na etapa creche, né, de 0 a 4 anos, a procura é muito grande. E a gente faz até um apelo às famílias, mesmo que não quer colocar a criança agora na escola, numa creche, mas daqui 6 meses ou daqui 1 ano, eu pretendo colocar a minha criança numa creche. É importante que ela compareça na central de matrícula para fazer o cadastro, porque é a partir desse cadastro que nós possamos... fazer o planejamento de vagas, para a gente, que nós podemos ver qual
a região de Três Lagoas, né, existe mais procura. Isso até para o planejamento da cidade, para que o executivo municipal, juntamente com a secretária, possa pensar, olha, eu preciso de uma creche ali naquele bairro ou naquele outro. Então, é importante que os pais façam esse cadastramento. Com relação à questão das vagas, nós tivemos, em 2022, 16.500 estudantes. Nós pretendemos, em 2023, chegar a 17.100 ou até ultrapassar essa meta. E nós já anunciamos que vamos iniciar, a partir de fevereiro agora, com duas novas creches, que é a creche que recebeu o nome da professora Edneia, lá no Jardim das Flores, né, próximo da Vila Zucão, e uma outra creche lá no Jardim das Acácias. E nós, então, essas duas já estão previstas para iniciar em fevereiro. Então, para cada uma delas, mais em aproximadamente em torno de 200 novas vagas. Então, cada uma? Cada uma. E ainda esse ano, está prevista para entregar esse ano ainda o novo CI Santa Luzia, que já está em construção bem avançada. E a meta do Executivo Municipal é entregar ainda em 2023. Então, nós estamos prevendo aí de 600 a 700 novas vagas. Então, nós pretendemos, né, atender todas as crianças que estão na lista de espera, estavam na lista de espera em 2022 e, assim, à medida do possível, atender também aqueles que efetuaram o cadastro para 2023. Qual que é a demanda? Quantas crianças estão na fila de espera para centros de educação infantil? Então, a demanda para 2023, como nós ainda estamos em procedimento de matrícula, né, nós iremos apurar lá depois de março em diante. Porém, a demanda que nós tínhamos no ano de 2022 eram de 800 crianças e nós pretendemos atender a todas essas crianças que estavam na lista de espera em 2022. E nós pretendemos, né, diminuir essa demanda. Tá? Para tanto, eu ainda convoco a população, né? O planejamento de vagas, ela é feita no final do ano, início do ano seguinte. Então, assim, eu não posso definir assim, eu estou no mês de agosto e eu quero colocar minha criança em creche. Posso até me definir? Posso, mas aí você fica a refém da existência ou não das vagas. Então, nós precisamos planejar. Por isso que nós pedimos para que os pais, né, as mães, principalmente as mães que é que fazem isso, as famílias, que procurem a central de matrícula. Quando é que eu devo fazer o cadastramento da minha criança? A gente sempre diz, a criança nasceu hoje, você já está com o registro de nascimento, você pode pedir para alguém ir lá e fazer esse cadastro hoje. Não importa se você só quer colocar numa creche daqui 4 meses, 6 meses, mas é importante você fazer o cadastro o quanto antes. E você ainda falar, mas eu não vou querer talvez esse ano. Quando surgir a vaga para você, você não precisa necessariamente aceitar. Você pode dizer, olha, eu não pretendo colocá-lo agora e pretendo colocar só no ano que vem. Não tem problema, nós iremos passar essa vaga para uma outra criança. Na verdade, sempre houve, né? Sempre existiu essa demanda grande, né, para vagas para os centros de educação infantil, as creches, né? Enfim. E a gente sabe que também, às vezes, tem aquela questão de preferência, né? A mãe mora em determinado bairro, ela gostaria que o filho estudasse próximo ali da sua casa, no centro de educação infantil mais próximo. Nem sempre isso é possível, né, Neuraci? Então, o nosso grande sonho é que tivesse uma creche em cada bairro, né? Mas, infelizmente, isso não é possível. Porém, né, nós aí temos muito a agradecer ao Executivo Municipal, na pessoa do Ângelo Guerreiro, a nossa secretária de Educação, Ângela Brito, que, por conta desse mapeamento de demanda que aconteceu nessa gestão, está sendo possível a gente conseguir, né, colocar as creches cada vez mais próximo da residência. Uhum. Já visto que nós começamos nessa região com uma escola e um centro de educação infantil no Novo Oeste. Agora nós já estamos um lá na Vila Zucão, outro nas Acácias, que é uma demanda muito grande. Já existem estudos para uma escola e uma creche lá na região do Montanini.
Outra região que nós já mapeamos de uma alta demanda e que cresceu muito é a região ali do Sete Sul, né, que envolve a região dos IPs, né, e a gente já está com esse mapeamento. Além das reformas e ampliações de todas as creches, né, conforme a gente vai verificando assim, que existe uma demanda muito grande, nós vamos pegando as turmas de pré-escola e passando para as escolas e deixando as creches atendendo mais a população de 0 a 4, para que a gente possa atender a maior demanda daquela região. Então, quer dizer que desde bebezinho, desde os 0 anos, já tem bebê que ficam aí no centro de educação infantil? Sim, a partir dos 4 meses, né, nós já temos crianças. Tem mães que querem colocar até antes disso, né, por conta de trabalho. É a partir de 4 meses. Mas é a partir de 4 meses, porque a criança precisa desse momento com as mães, né? Ela está em período de amamentação, né? E a gente pede... Tá certo que mesmo nas creches é dado condições para que a mãe vai lá e amamentar, mas é muito importante esse contato, né, da criança com a mãe. Agora, falando da demanda, quando iniciou essa gestão, nós tínhamos uma demanda de 3 vezes mais que a gente tinha, de 1.500. E o executivo, a programação do executivo municipal, juntamente com a secretária, a gente chegou a diminuir essa demanda e até quase que extinguir essa demanda. Nós estávamos com um atendimento muito grande. Porém, na época da pandemia, as famílias se retraíram um pouco mais e não procuraram. Natural, né? Ficaram mais reclusas nas suas casas. E aí, quando retornamos em início de 2022, houve uma procura muito grande, que aí essa demanda voltou, que era... antes no início dessa gestão de 1.500, voltou para 800. Porém, né, com uma ação conjunta da Prefeitura, junto com a Secretaria Municipal de Educação, a gente já, né, juntou esforços para novamente diminuir bem essa demanda para 2023. Exato, isso é importante. Eu me recordo, inclusive, Neuraci, que na época, né, foi até falado bastante sobre a importância também das mães que não trabalham de ficarem com seus filhos também quando está nessa faixa etária que você falou de 4 meses, né, 4 anos, que é um período ainda que não tem a obrigatoriedade de estar na escola, no centro de educação infantil. Às vezes acontece isso, né? Tem muitas mães que não trabalham, elas podem cuidar dos seus filhos, mas acabam mandando para o CEIS e tira vaga, às vezes, da mãe que trabalha, que precisa de uma vaga, né? Isso é muito importante, né? O contato da criança nesses primeiros anos de vida com a mãe, com a família, é muito importante. Então, a gente até faz um apelo para as mães. Hoje ainda nós temos uma lista de espera. Então, se não há necessidade, você pode abrir mão dessa vaga. Aí você pensa assim, mas se eu abrir mão, eu não vou conseguir voltar mais. Basta você nos procurar na central de matrícula e falar assim, olha, eu não quero a vaga nesse ano, mas, portanto, eu quero no ano que vem. Nós vamos fazer um cadastramento disso, dizendo que você está abrindo mão e você adquire prioridade para essa vaga para o período seguinte ou para o ano seguinte. E outra coisa também, né, para as crianças de 1, 2, né, até 3 anos, as vagas elas são mais no período integral. 3, 4 anos, né, nós temos vaga em período parcial. Então, mãe, se você não trabalha, né, pelo menos, né, procure colocar somente meio período, para que no outro período a sua criança fique com você, fique com o contato com a família, né, essa aproximação para o lado emocional da criança, isso é muito importante, certo? E aí você vai estar deixando a vaga em período integral para aquelas mães que trabalham e que realmente necessitam. Pois é, a Margarete Lopes, inclusive, ela diz, olha, é verdade, tem muitas mães que deixam os filhos no CEIS, ficam em casa tomando tereré, nada contra, mas tem muitas mães que precisam desta vaga. É isso, né, gente? É importante que as pessoas, que, né, os pais, tenham essa consciência também. Agora, em relação fora ao centro de educação infantil, fora essa faixa etária de 0 a 4 anos, qual que é o outro ano, né, o outro período que tem a maior demanda? Tá. Bom, antes de responder a sua pergunta, eu vou falar especialmente para essa mãe, né, que passou a mensagem, que de acordo com a legislação, né, às vezes elas chegam lá e falam assim, mas eu vi que tem uma mãe no meu bairro que está tomando tereré e ela está com a vaga e eu não tenho a vaga para o meu filho. Nós temos que cumprir a lei. Então, de acordo com a legislação, a vaga ela é para a criança. Então, se a mãe
efetuou a matrícula na época certa, ou já ela está estudando e efetuou a matrícula, nós não podemos negar essa matrícula para a mãe, certo? Porque nós tínhamos antes um termo de ajuste de conduta com uma promotora, né? Acho que você deve se lembrar, doutora Ana Cristina, isso, que era para priorizar as mães que trabalham. Mas priorizar não significa priorizar as mães que trabalham, não significa também não negar para aquelas que não trabalham. Já visto que a legislação protege a criança. Por isso que nós pedimos o bom senso das mães, né? Se você realmente não precisa, você colocar sua criança somente em meio período. Exato. Bom, agora, sobre a questão da etapa obrigatória, que é a partir de 4 anos em diante, né, da pré-escola, a lei, ela garante a vaga para todos. Então, nós atendemos todas as crianças que nos procuram. Agora, o que a gente pede para os pais? Fazerem a pré-matrícula e a matrícula na época certa para que você possa garantir a vaga mais próximo da sua residência. Então, quanto mais antes você fizer, mais condições de ter o teu filho estudando próximo à sua residência vai ser maior. Exato. E qual que é a escola que tem a maior demanda, a maior procura, ô Neuraci? Então, antes já foi a região do Novo Oeste, hoje, graças a Deus, não é mais. A gente consegue atender toda aquela região, certo? Então, como a gente falou que no setor de planejamento a gente já está assim, hoje nós temos uma demanda muito grande ali para a região do... nesse caso eu estou falando de creche, né, lá do Sete Sul. Nós temos também uma demanda ali no Nova Europa, que é uma região que fica ali vizinho do Montanini. Naquela região ali a gente tem uma demanda grande que a gente acha que a gente vai suprimir ali com o CEI Santa, que a gente vai conseguir atender com o CEI Santa Luzia, certo? A região que fica ali do Nova Americana, que você vai indo ali para o Eti, Acácias. Então, conforme a cidade vai crescendo, no Nova Três Lagoas também, aquela região ali foi uma região que cresceu muito, mas ali a gente já vai atender com o CEI Jardim das Flores. E, então, assim, a demanda ela vai surgindo conforme o crescimento da cidade, né? Exato. O Montanini, apesar de ter uma demanda, mas ali o bairro ele ainda não está tão povoado. Então, assim, demanda bastante estudos, né, para a gente verificar e para a gente... Mas já existe projetos e estudos de construção de escola e creche naquela região. Exato. E é importante também ressaltar, gente, para os pais, né, para os filhos que precisam do passe escolar, que mora em regiões distantes da escola, a prefeitura ela disponibiliza o passe escolar. Então, para isso, você precisa procurar a Secretaria de Educação para fazer o cadastro para ter direito a esse passe escolar, para que o aluno possa ir de ônibus para a escola. E o período, inclusive, está aberto. Agora, então, para esse ano, Neuraci, 3 centros de educação infantil entram em funcionamento, é isso? Isso. Três novos centros de educação infantil, certo? É aquilo que eu falei, né? O CEI Jardim das Flores, né, lá na Vila do Cão, o CEI lá das Acácias e o novo CEI Santa Luzia, né? Que vai vir novinho, com uma estrutura nova, né, para atender aquela região. Mas não começa esse em fevereiro, porém, ainda, né? Porém, o CEI Santa Luzia, nós temos previsão de iniciar ainda em 2023. Então, só está previsto. Agora, os outros dois já iniciam a partir de fevereiro. Que maravilha. Neuraci, então vamos reforçar aqui os períodos de matrícula, né? Para os alunos que já estudam, o período de confirmação já foi feito, mas ainda vocês estão dando uma chance para quem não confirmou. Isso, exatamente. Então, quem ainda não confirmou a matrícula terá essa semana. Para os alunos novos, a lista vai sair dia 13 de janeiro, então os pais terão 3 dias úteis a partir do dia 13 de janeiro, né? Aí nós vamos soltar outra lista dia 30 de janeiro. Eu gostaria de lembrar as famílias que fizeram a inscrição, o pedido de matrícula para o CEI Jardim das Flores e o CEI Jardim das Acácias, que as matrículas para esses dois CEIs estão feitas lá na central de matrícula mesmo. Então, pode se dirigir lá à central de matrícula, lá na Secretaria de Educação, que nós vamos efetuar a matrícula. Quando que começam as aulas na rede municipal de ensino? Olha, as aulas estão previstas para o início de fevereiro, bem no comecinho de fevereiro.
Porém, né, aí depende do transporte, né? Depende, porque o transporte é uma ação conjunta rede estadual e rede municipal, uhum. Então ainda não foi publicado oficialmente essa data, mas as famílias fiquem atentas que deve começar início de fevereiro. Tá certo, Neuraci, a gente quer agradecer pela tua presença, obrigado e bom trabalho para vocês na Secretaria de Educação. Eu é que agradeço, obrigado e tenha um bom dia.